Hoje não é meu dia. É mole isso? Inacreditável. Ah, meu pai, meu câncer. Tô achando estranho, é bem capaz de ter parado aqui na hora. É só bem, não tem como ver se tá gravando? Então, não tá querendo mostrar o vídeo. Ah, meu pai, meu câncer. Ah, meu pai, meu câncer. O carro dos ovos chegou. Atenção, dona Diaba. O carro dos ovos. Três aqui já. Na sua rua. Vou te contar esse carro novo. Chegou. Abriu ovos. Primeira qualidade. Direto do produtor. Uma cartela de ovos é pra sua bolsa. R$10. É isso mesmo. Ah, meu pai, meu câncer. Detalhe, fechar totalmente a fricção da carretilha. Ah, meu pai, meu câncer. Ah, meu pai.